garrafões de vinho, um de cachaça, uma garrafa de cachaça, um pote de canela, cravo a gosto, açúcar a gosto, bota com açúcar. Mas a gente tá em julho, muita cara. Muita água. Água, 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 água pra caralho. Tá. Fica delícia? Fica delícia, tem que render, né? Porque tem muita gente, velho. Tirar um lucro, fracasso! Fracasso!